Este utensílio chama-se cataplana. A cataplana, tal como a conhecemos no Algarve e hoje no resto do país, é um instrumento culinário muito recente, muito recente. É evidente que é inspirado noutros instrumentos culinários, sobretudo em cerâmica, muito mais antigos, como a tagina. E, sobretudo, instrumentos ligados à vida marítima, aos marinheiros e, portanto, aos produtos do mar, relacionados particularmente com o norte da África e Marrocos. Portanto, dizia eu, só a partir dos anos 60 é que se vulgariza este instrumento nas cozinhas. E, sobretudo, nas cozinhas de uma certa elite e depois nas cozinhas dos restaurantes, nesta fase já ligado ao turismo. Inicialmente, a cataplana surge ligada, com certeza, à atividade da latoaria. No Algarve, um pouco como em todas as regiões, existiam vários latoeiros e, portanto, é de latão que surge a primeira cataplana. Hoje em dia há outros materiais com que se fabrica cataplana, nomeadamente o cobre ou mesmo o alumínio. Mas de uma forma geral, salvo um ou outro pormenor, a cataplana mantém-se com esta forma em dupla calote, ou duplo hemisfério, em que se fecha através de algumas presilhas, criando um ambiente hermeticamente fechado, propício, portanto, à criação de vapor, algo que quem é cozinheiro sabe que é o indicado para o marisco e, sobretudo, para os bivalves, a ameijo ou o mexilhão, por exemplo. Ora, viva a todos, bem-vindos à Cataplana Algarvia. Meu nome é Henrique Leandro, chefe de cozinha. Agradeço desde já o convite que me foi feito para vir falar e realizar, de facto, enfim, a confecção de uma cataplana. É o meu segundo trabalho que realizo. Entendi trazer aqui uma cataplana das várias regiões do Algarve, incluindo nela o polvo, começando pela zona de Sotavento, o polvo de Santa Luzia, as ameijoas da Ria, de seguida o camarão de quarteira, batata doce de Algesur e mexilhão da zona de Sagres. Vamos então começar por a confecção da cataplana. Okay? Eu vou abrir a cataplana. Começo por pôr um pouco de azeite no fundo. E vou cortar então o pimento. Começando pelo pimento, a cebola, seguidamente o alho. Cebola convém, assim como o pimento, fazer o mais pequeno possível a fim de não ficar grandes pecados no puxado. E como vêem, estou a cortar, a cebola é relativamente pequena, estou a cortá-la ao meio, mesmo assim. O alho pode ser picado ou laminado. Neste caso vou laminá-lo para que se veja. Ok, e vamos começar por pôr primeiro o alho. A cebola, mexe um bocadinho. Temos o pimento de seguida. Um bocadinho de pimento verde para dar um bocadinho de cor, se bem que é o mesmo gosto do outro. Deixamos fechar ligeiramente 3, 4 minutos. E podemos começar pelo tomate. No tomate há duas opções, uma das quais eu utilizo muitas vezes, em conformidade com a qualidade do tomate, ou bem se pode retirar a pele escaldando, ou então não. Neste caso, como é um tomate pequeno,
e que não tem grande problema em deixar a pele. Vou cortá-lo laminando o tomate exatamente do mesmo tamanho do pimento. Aí está. Um pouquinho de sal. Não se deve pôr muito sal, uma vez que as ameijas já contêm algum sal e o mexilhão também. Neste caso, ligeiramente, só para temperar o puxado. Temos aqui o piripiri, para quem gosta, não é? Provavelmente podemos pôr um bocadinho, mas o mínimo possível, porque este é muito violento, de facto. Vou pôr apenas metade de um. Isto vai retirar o doce da cebola e acentuar-lhe um pouco de picante, aliás. E praticamente temos o nosso puxado para a cataplana feito. Agora só temos que, de facto, juntar os restantes ingredientes. Temos o nosso puxado pronto. Vamos juntar todo o resto dos ingredientes e fechar a cataplana, então. Eu vou começar pela batata doce. Esta veio diretamente de Algesur, melhor batata doce do mundo. De seguida, o polvo. Foi previamente cozido durante 45 minutos e depois ficou dentro da água da cozedura até a uma temperatura de 60 graus. Depois foi arrefecido, claro. Vou juntar a gamba da costa. Harmoniosamente, podemos, de facto, um mexilhão, foi limpo previamente e bem raspado com uma faca própria. E as ameijas. Numa cataplana tradicional, em cobre, normalmente costumamos pôr algumas ameijas no fundo para evitar que queime. Aqui não é o caso, porque isto está no mínimo, o volume está no mínimo. Eu vou juntar um pouco de coentros que trouxe, porque eu não sei praticamente fazer cataplanas sem coentros. Portanto, com licença. O coentro normalmente deve-se juntar inteiro ou, caso se opte por que ele seja picado, não deve ser mais que duas vezes, não se lhe deve passar a faca, aliás, mais que duas vezes, porque senão é atirá-lo praticamente fora e ele fica sem gosto. Eu pessoalmente gosto de pôr assim, inteiro,
é como eu deita mais gosto. Uma vez que temos os ingredientes todos na cataplana, vou fechar a cataplana, aliás, e vamos esperar 15 minutos com a placa de indução no volume 2. Isto é, volume médio. Temos a nossa cataplana terminada. Esperamos que ela esteja à altura. E vamos abrir. Como vimos. Ótimo. Vamos então apertar. Terminamos a nossa cataplana, isto é o resultado final, espero que seja do vosso agrado, obrigado a todos.